Fala, Gordinho Maniçoba. Fala, mano. Tem algum lugar aqui pra alugar bacana, mano? Mano, tem um setor aqui desguiado, mano. Mas é tranquilo, mano, aqui? É, mano, a vizinhança tranquila, tá ligado? Mas quanto é, mano? Não é caro não, né? Sem conto, mano. Baratinho, mano. Baratinho. E onde fica, mano? Aqui na Cidade Nova, mano. Beleza, mano, tô falando aí já. Fala comigo, que é só sucesso, tá ligado? Passa, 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 passa. Ei, meu irmão, tu não viu nada, senão tu roda também, cuzão. Beleza, mano, era pra mim estar aqui. Ei, tio, chega aí, chega aí. Mano, um amigo meu me indicou de uma casa pra alugar aqui sem conto baratinho. Quem? É o Gordinho Maniçoba. Peraí. Gordinho Maniçoba? É, mano, Gordinho Maniçoba mesmo. Ele tá devendo uma grana pra nós aqui da quebrada, já que tu é amigo dele, tu deve também. Pô, mano, faça isso. Qual é? Gostei da tua jaqueta. Ih, mano, qual é minha jaqueta? Foi cara, mano. Tá nessa, é? Rocha, gostei da tua luva também. Desgraça, mano. Nem vi tu pegando minha jaqueta e meu óculos, bicho. Tu é doido, hein? Se esporra aqui na quebrada, nós é tranquilão, tá ligado? É, que bicho, que hoje tu pegou essa mochila que eu não vi? Eu acho que tu levou meu bagulho, porque senão eu vou ligar pra polícia agora. Mas tu pegou meu celular, bicho. Mete o pé daqui, rápido, rápido, rápido. Qual é, caras? Qual é? Bora falar. Pra não roubarem no meu setor, esse bando de viados. Deu uma porra, quebrada é nossa. Mete o pé daqui. Tranquilo, quando tá esporro, no setor é tranquilo, tá ligado? Aí dá uma... Mas é suave, já tem outra reserva, já tá daqui das quebradas mesmo, já, né? Mano. Vamos pra ali que é seguro, mano. Bora. Fala nessa merda, muita grife na minha beca. O meu bonde tá o pior. Porra, mano, eles sumiram, mano. Agora saiu você. Caralho, mano, roubaram tudo, mano. Roubaram essas coisas, mano. Vem, porra, para o celular, cara.